experiência magnífica ter tido a oportunidade ainda de voar esta maravilhosa máquina a uns minutos da minha reforma, digamos assim. Dizer que esta experiência de vida na TAP foi muito importante para mim, quer como profissional, quer como pessoa. E tenho pena realmente de não participar neste novo projeto que a TAP vai ter, com novíssimos aviões e novas rotas, mais passageiros, mais dimensão e tornar-se ainda maior e mais moderna. Tenho pena de não participar nisso.